Conheça Minha Cidade e a Agenda Cultural. Olá, sou o prefeito de São Luís Gonzaga, do Rio Grande do Sul, Sidney Brondani. Convidamos todos a participar do nosso arroz de carreteiro, do aniversário do nosso município, e vamos agradecer o desejo de um grande aniversário e desejar que São Luís Gonzaga tenha milhares de anos ainda, comemorando cada vez mais, com mais pujança, com mais desenvolvimento o nosso município. Um convite especial para você. Participe da festa do arroz carreteiro. Venha visitar a nossa loja e conhecer nossa cidade, São Luís Gonzaga. Estamos convidando a todos vocês, a todo o nosso povo, para a festa do Arroz e Carreteiro, agora, em junho, do dia 2 a 4 de junho, na nossa cidade de São Luís Gonzaga. Vamos prestigiar esse nosso grande evento.